passar em mão. Estamos no limite, não vamos contar. Temos solução, só a voz que nos feia. Faremos a sua, vamos acertar. Polícia e sorte não vai ligar. Mataremos só a voz da ação. Temos um popular, unida a nação. O que é existência, temos que fazer nada. Com o poder acabando quando a passa. Ação de terrorista! Sobrevivendo ao céu! Ação de terrorista! Sobrevivendo ao céu! No! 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 No!
muerta! ¡No! ¡Está muerto! Go!
Yeah,
Let's go.
Yeah.